Sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Alô, amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Meu nome é Deusa Nogueira. Estamos nós, mais uma vez, conversando sobre a mediunidade. E hoje, nós iremos encerrar aquele capítulo 5 da obra No Invisível, em que Leon Denis fala do papel dos médiuns na comunicação espírita. E a gente precisa de educação e papel, né? A gente tem que entender qual é o nosso papel na vida. Porque senão a gente acaba vivendo uma grande confusão desnecessária. Então ele vai resumindo assim: o importante para o médium, dissemos, é assegurar uma proteção eficaz. Esse ponto é fundamental, meus queridos, porque a questão nossa não é ser médium, é ser um bom médium. E a proposta da doutrina espírita é exercermos a mediunidade com Jesus. Porque se todos somos médiuns e se nós vivemos uma vida de relação vendo tanta coisa de tantas maneiras, é fundamental, é importante, é imperioso que a gente busque essa proteção, já que de nós mesmos nada possuímos ou possuímos muito pouco que assegure uma execução sempre digna, sempre nobre, sempre altaneira. Vez por outra, com certeza conseguiremos, porque não somos desprovidos de méritos, de bondade, de virtude, não é isso não. Mas a questão é sempre. E como a mediunidade trabalha com a sensibilidade, e como a sensibilidade, na maioria de nós, é um conjunto de paixõezinhas que a gente vai acumulando ao longo do tempo, vai ficando difícil a gente não envolver o exercício mediúnico com determinados componentes materialistas, já que estamos vivenciando esse aspecto de relação que muito nos empolga, que muito nos agrada. Então, o que é a proteção eficaz? É a gente saber que vai ter aquele espírito que, eu sempre falo, infelizmente, não vai nos aplaudir em todos os pontos. Pelo contrário, quase sempre esses companheiros, seja através da intuição, através da psicografia, através dos meios que eles possuem, eles vão nos puxar a orelha. Eles vão nos mandar advertências. E a gente não gosta muito, não. A gente não gosta. Eu até hoje não vi um protetor, um guia desse elogiando médiuns, embora a gente tenha convivido com médiuns assim, de dedicação ao trabalho, com um coração bom, mas vimos, né, convivemos com o irmão Walter Faria, mais de 70 anos de dedicação ao trabalho da cura, do receituário. Meu Deus do céu, como é que os espíritos, assim, vamos dizer assim, advertiam, chamavam atenção. E ainda fala assim: olha que você cuida com saúde, hein? Você trabalha com saúde. Olha os riscos, olha o perigo. É vida do outro. E aí o cuidado que ele tinha que ter, né? Vimos o nosso próprio amigo Altivo, bem mais próximo aí, contemporâneo de nós. Como é que doutor Erma e outros espíritos colocavam em evidência a necessidade de uma postura, a necessidade do estudo, a necessidade. Então, tudo isso era feito. Por quê, gente? E aí a gente lembra daquele dito bíblico: o pai corrige aquele que ama. O programa é gravado e nós tivemos assim, vamos dizer assim, uma dorzinha de incompreensão num determinado momento
aí nosso, né? É, em termos do trabalho do bem, entendeu? Houve lá uma determinada situação, e aí é engraçado, né? Entra a questão pessoal, assim, puxa vida, tanto esforço para tudo dar certinho, e no final ainda vem essa incompreensão, foi o que aconteceu, e eu não tenho por que mentir para os irmãos. E aí, naquela noite, eu deitada, eu ouvi assim, mas afinal de contas, deusa, você está querendo servir a quem? A Jesus? E quem serve a Jesus espera aplauso humano? Olha, meus amigos, eu levei um choque, foi tão forte e foi tão exterior que eu cheguei a tremer assim na cama, sabe? Foi sério. E aí eu parei e falei assim, ah, Jesus, amigos espirituais, me ajudem a drenar o meu sentimento, a melhorar a minha postura, me ajudem. Eu sei que o Senhor pode me ajudar, me ajude. Que eu sei que isso ainda é orgulho, isso ainda é às vezes disfarçado de forma de carência. Por favor, me ajude. Então é essa busca de auxílio, é essa proteção eficaz que, graças a Deus, através da mediunidade, a gente recebe. Se não fosse uma mediunidade mais ostensiva, talvez eu até guardasse esse pensamento, esse sentimento, e começasse a me, vamos dizer assim, a me enovelar em situações. E a gente sabe que esse tipo de enovelamento, vamos dizer assim, nos leva a quê? A atrair companhias espirituais do mesmo teor. Olha que coisa séria. Então, a gente tem que ter cuidado com a nossa própria alma. A gente tem que ter cuidado com a nossa própria sensibilidade. A gente tem que ter ainda essa visão que, imperfeitos que somos, ainda temos muitos pontos de contato com aquilo que não é genuinamente bom. Com aquilo que ainda está perturbado, como muitas vezes nós ficamos. Com aquilo que está, a nossa ignorância, a nossa falta de conhecimento, a nossa falta de empenho, faz com que nos enredemos em situações complicadas. Então, meus queridos, é nessa hora que a gente tem que se assegurar de uma proteção segura. E continua André Luiz. O auxílio do alto é sempre proporcional ao objetivo a que nos determinamos, aos esforços que fazemos para merecê-lo. Então vamos ver, qual é o meu objetivo no uso da mediunidade? Qual é o meu objetivo? Eu quero ficar livre dos incômodos que eu tenho? Eu quero ter comunicações de familiares, de amigos? Eu quero atender a curiosidade? Ou eu quero ser um servidor, quero aproveitar essa ferramenta que eu nem conheço bem, mas vou estudar, vou começar a conhecer, vou me ilustrar para que eu tenha um bom uso. E aí é esse objetivo nobre, gente, que vai assegurar para cada um de nós essa assistência espiritual de qualidade moral, de elevação. Então ele coloca aqui, e os esforços, eu posso até ter um objetivo, mas será que junto ao objetivo eu realizo um esforço? Ou o objetivo é apenas um sonho? Ah, quando eu puder, né? Ah, eu gostaria tanto de servir igual a fulano, mas eu tenho isso, eu tenho aquilo, e a gente contrapõe uma série de argumentos para não realizarmos a tarefa com aquele empenho que teríamos que ter. Porque esforço, gente, não é algo assim natural, não. Esforço é quando eu quebro, quando eu supero um determinado limite, seja esse limite material ou moral. Então, toda vez que eu supero um limite, eu estarei me esforçando. E o esforço, ele está ligado a um objetivo. Ninguém vai se esforçar por nada. Eu não vou chegar num asfalto e começar a lustrar aquele asfalto. Por quê? Porque asfalto, né, numa grande via, é local de passar carros. Então, não dá para isso.
E eu sei até que se eu quiser fazer alguma coisa, vai ter que aguardar um tempo para secar, se eu quero colocar uma mensagem, como ultimamente as pessoas têm se aproveitado, né? Já que é uma via pública, para colocar mensagem. Há de ser interditado, há de ter um cuidado para que aquela tinta seque, para que o trabalho não se perca. Isto é um esforço. Olha quantos movimentos, quanto trabalho para se conseguir chegar a algum lugar. E assim somos nós também, gente. É, com certeza, ser médium e exercer a mediunidade com Jesus vai exigir de todos nós um grande esforço. Por quê? É o esforço da organização dos nossos objetivos, dos nossos ideais, acima de qualquer expressão de natureza material. É isso que a gente vai ter que fazer. Mas aí, para fazer esse esforço e para ter esse objetivo, queridos, eu tenho que ter o conhecimento. É por isso que a gente tem que entender por que é que a Casa Espírita coloca a gente para estudar. Por que é que a Casa Espírita coloca, não, coloca de uma forma assim carinhosa, né? Por que é que a Casa Espírita nos aconselha a entender, a começar pela codificação, mas afinal de contas meu papel é só mediunidade, eu quero ler o livro dos médiuns. Não, começa pela codificação para você ver se você quer ser um médium espírita. Porque médium existe em todos os expedientes. Todos os expedientes. E muitas vezes a gente vê as criaturas falar assim, ah, pois é, eu cheguei na Casa Espírita, mas eu vi que meus guias estão ligados a Umbanda, estão ligados a outros setores do espiritualismo. Na verdade, não é, muitas vezes não é nem a questão dos espíritos, não. É a questão do foco daquela criatura, da identificação com aquela doutrina. Então eu tenho que ver se, como médium espírita, o espiritismo faz sentido na minha vida. Se eu me identifico com os postulados da doutrina espírita. Isso eu preciso ver. E a partir daí, quer dizer, eu vou ter essa identificação como? Estudando. Estudando a partir do que é o espiritismo. Vendo o Livro dos Espíritos, que é esse resumão, né? Esse conteúdo basicão da doutrina. A partir daí, eu vou estudar o Livro dos Médiuns, vou ter o Evangelho sempre como companheiro, vou pegar o Céu e o Inferno, vou pegar a Gênese, vou ver em obras póstumas, vou na Revista Espírita. Para isso e para esse movimento todo, eu vou ter que despender tempo, prioridade e o esforço da leitura, do estudo, do entendimento, de perguntar aquilo que eu não estou entendendo. Percebemos, amigos, há todo um roteiro, há toda uma, vamos dizer assim, um protocolo para que a gente consiga ser esse médium com a orientação espírita. Bem, ouvintes da Rádio de Janeiro, meu nome é Deusa Nogueira, estamos aqui conversando sobre a mediunidade, estamos estudando o capítulo 5 da obra No Invisível, de Leon Denis, que fala sobre educação e papel dos médiuns. Esse título é na tradução do Celde, da editora Celde, mas em outras editoras, a da FEB é Educação e Função dos Médiuns. São palavras sinônimas, né? Mas é só para a gente acompanhar, e com certeza a nossa conversa não traz a riqueza dos companheiros terem a leitura do texto, que é fantástica, é edificante, é muito boa para todos nós. Então, ele fala do auxílio do alto, né? Ele fala do objetivo e fala dos esforços para merecer. Porque, vamos lá, meus queridos, os benfeitores espirituais não são magos, não são adivinhos. As coisas não chegaram para ele, não chegam através do menor esforço. Todos eles são trabalhadores esforçadíssimos.
esforçadíssima. Então, esforço chama esforço. Empenho chama empenho. Objetividade, objetivo chama objetivo. Ou a gente pensa que o doutor Bezerra de Menezes recebeu como graça o conhecimento dele. A gente, estudando a própria biografia desse espírito, vê quantos sacrifícios, há quantos sacrifícios, mesmo encarnado, ele teve para conseguir a sua graduação em medicina. A dificuldade, sair da sua cidade, ter a dificuldade financeira, ter que dar aula particular, uma série de situações, frequentar bibliotecas. Olha a dificuldade. E a gente acha que hoje, ele como benfeitor, como trabalhador, a coisa está mais fácil? A gente acha. A gente tem as notícias. Quem trabalha junto a Maria de Nazaré, que abriga essa grande necessidade, essa grande incompreensão, essa grande exclusão que nós fazemos com aquilo que não concorda com a gente, com aquilo que é violento, com aquilo que é contrário à lei, né? A gente não se percebe. Mas quando o outro faz, a nossa crítica é imediata. É Maria de Nazaré, gente. Então imaginemos o trabalho desse benfeitor. Daí o benfeitor, esse espírito, esse protetor, ele é feliz pela possibilidade de trabalhar, não pela ociosidade. Então, no momento que eu estou me esforçando, mesmo errando, mesmo caindo, gente, mesmo com as dificuldades, eu estou entrando, estou criando um campo fluídico, um campo vibratório favorável à atuação desse protetor, desses benfeitores. Então, eu preciso merecer isso. E merecer não é através de elogios ou de expressões vãs. Merecer é através do trabalho efetivo. E aí eu tenho que pensar. Eu aproveito os momentos que eu posso, hein, gente, para estudar. E naqueles momentos que eu não posso estudar, que estou em outras tarefas, cumprimento de deveres, como é o meu comportamento? Eu ando espelhando aquilo que eu aprendo ou não? Eu acho que é muito difícil para outra encarnação. Mesmo sendo muito difícil para mim, eu paro e me esforço, caio e percebo na hora da minha queda, da minha negação àquele conceito, o que eu preciso fazer para melhorar. Eu oro para pedir ajuda na melhoria do meu entendimento, da minha conduta, da minha palavra, dos meus relacionamentos. Eu oro para isso, com um profundo desejo de reformar, acertar, ou eu coloco aquela situação, eu sou assim mesmo, e nessa não dá não, e quem quiser que me ature, eu tenho que ver. Porque esta postura que vai definir as minhas companhias espirituais. E aí, continua a Leon Denis a falar. Somos auxiliados, sustentados, conforme a importância das missões que nos competem em vista do interesse geral. E aí eu tenho que pensar, porque quase sempre eu quero ser médium missionário. Quero ser igual Chico Xavier, quero ser igual Divaldo. Mas será que eu tenho disponibilidade? E quando eu falo disponibilidade, é aquele movimento material e moral para isso. Eu estou disposta ao trabalho, ao produto final, ao resultado. Mas será que eu estou disposta a perlustrar o caminho que esses médios tiveram, a fazer as renúncias que esses médios tiveram, a se doar integralmente a uma causa? Ah, ainda não. Eu não. E aí cada um vai falar, né? Eu ainda sou muito vaidoso, eu ainda prezo muito isso, aquilo outro. Então eu vou saber que eu posso ser médium sim. Mas a minha missão na mediunidade vai ser proporcional àquilo que eu já posso fazer. Porque a providência divina não vai exigir de mim aquilo que eu não posso. Deus é pai e não ditador.
As suas leis são perfeitas para a minha felicidade. E uma das questões da perfectibilidade da lei é trazer sempre o bem. Então, como é que eu vou ter uma missão se eu não tenho tempo para uma dedicação que aquela missão exige de mim? Eu tenho os cuidados familiares, profissionais, isso, aquilo. Eu ainda não consigo me organizar dentro de tudo isto, né? Que não é o ter a tarefa. É a organização, o empenho que eu me coloco dentro daquela tarefa, gente. E será que eu já tenho essa condição? Então, se eu não tenho a condição, qual vai ser minha tarefa? Dentro daquele espaço de tempo, de esforço e de evolução que eu consigo, eu vou me trabalhar para fazer o melhor. Esta é a proposta da lei. Então, Leon Denis, ele vai encerrando esse parágrafo dizendo assim: essas missões, quer dizer, olha só, vou ler de novo. Somos auxiliados, sustentados, conforme a importância das missões que nos competem, em vista do interesse geral. Essas missões comportam provações, dificuldades inevitáveis, mas sempre proporcionais às nossas forças, às nossas aptidões. Gente, quantas provações os médios passaram? Os clássicos, Eusápia Paladino. A gente tem até um livro que eu recomendo, os que quiserem ler, Eusápia, a Feiticeira. Então, quanta dificuldade ela passou e o mecanismo de experimentação era tão cruel que ela acaba tendo diabetes, ela acaba tendo problemas de saúde, porque viver sob uma pressão constante é muito sério. A gente tem até uma amiga nesse momento, companheira espírita, assim, trabalhadora, e a gente sempre trabalhou muito juntas dentro de um encontro, e ela nessa questão do home office, né, em função da educação, das aulas híbridas, agora começando tudo isso, a pressão da escola que ela trabalha é muito grande. E ela está o quê, gente? Desenvolvendo rinite, alergia, essas coisas todas, porque aí o corpo, ele fala e grita e reclama. Então, vamos começar, meus amigos, a observar essas provações que se passam, né? Então, esses grandes médios, missionários, que ajudaram na consolidação da doutrina espírita, que serviram ao espiritismo experimental, passaram por grandes dores, grandes dificuldades. Até hoje, esses médios passam por provações, dificuldades inevitáveis. Quantas dificuldades, principalmente do relacionamento e na compreensão e na aprovação ou não do seu esforço. Mas essas provações e essas dificuldades são sempre proporcionais às forças e às aptidões. Então, muitas vezes, eu vou buscar alguma coisa que está fora da minha força. E qual é o desafio? É abraçar, entender a providência divina em cada passo do meu caminho. Entender que Deus, como dizia a vovó, dá o frio de acordo com o cobertor. Então, se a minha mediunidade, se a minha tarefa não é igual de A, B, C ou D, é que eu não tenho a resistência para passar as provações, as dificuldades de A, B ou C. E não tenho até as aptidões para vivenciar a mediunidade de uma forma correta, de uma forma límpida, como seria de esperar. Então, amigos, que a gente possa pensar nisso. Vamos colocar o nosso esforço, o nosso empenho para essa proteção altaneira. Mas não tenhamos dúvida, que Deus vela sempre. E que se o meu objetivo é ser um médium, exercer na mediunidade com Jesus, de acordo com os padrões claros, límpidos, da doutrina espírita, com certeza eu atrairei companhias espirituais que me ajudarão para o sucesso desse projeto. Deus muito nos abençoe, muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.